Beano? Beano? Ai. Tá funcionando o áudio, gente? Comenta aí se o áudio tá, tá saindo. Isso aqui é um problema que acontece na vida de todo mundo. Só que isso aqui é um problema bom. Você cria os seus problemas e você resolve os seus problemas. Eu sempre tive dificuldade de tá, tá falar bom, essa palavra. Gente, aí se Agora tá bom. aí. Tá top, molecote. Deus é. me livre. Vamos lá. Como fazer a tua primeira venda? você faturar. Esse negócio aqui. Dá para você fazer de 100 a mil reais por dia. Já teve alunos que já fizeram mais de mil reais num único dia. Só que para fazer isso, você precisa pelo menos fazer a primeira venda. Hoje, hoje eu quero te mostrar com clareza o caminho, o processo que você precisa seguir para você transformar a sua vida. Ah, Lucas, eu não acredito nesse negócio. Eu tava lendo uma frase do. Mas não sei quem escreveu, é uns filósofos aí. Eles falam assim: o homem. Ele é resultado daquilo que ele pensa o dia inteiro. Isso aqui é, é, é a pior verdade de todas. Você é resultado do que tu pensa o dia inteiro. No que que você está pensando o dia inteiro? Duvido se tu começar só a pensar em prosperidade, começar a pensar em aprender, começar a pensar em colocar em prática, se você é não não vai ter uma curva de aprendizado e uma curva de mudança na vida muito rápida. Não tem como, mano. Olha para essa minha foto aqui, eu tô de esse aqui eu tô no meu quarto há três anos atrás, o meu quartinho era assim, ó. Tá aparecendo na tela? Olha pra mim aqui, mano. Olha, olha o celular que eu tinha. Eu já tava querendo começar a trabalhar na internet. era que eu fazer Aham, esse eu, eu, eu comprei do meu patrão. Eu trabalhava na Móveis Paraná. Quando eu tirei essa foto aí. Olha a prosperidade do negócio. Esse é o Lucas. Olha, ó, já tava matar juntada, a casa estava top. Hã? <laughs> Galera, você vai chegando, compartilha essa live. Eu sugiro que você pegue o que eu vou te ensinar aqui hoje e faz em dupla com alguém. Que você tenha alguém do outro lado que esteja para fazer junto contigo. Por quê? Porque quando você está com alguém, é menos difícil de você desistir. Porque a maioria das pessoas ainda não tiveram resultado porque elas. Começo e paro. Elas são muito bom em começar as coisas, mas são ruim em terminar. Eu eu falo isso porque quando eu ia na academia sozinho, que eu comecei antes da Camila, eu falhava, não dava vontade de ir. Aí depois arrumei um amigo. Aí quando você ia falhar, ele fala, ô vagabundo, não vai para academia hoje. Aí você vai mais fácil. Você não desiste porque você tem alguém te apoiando. Quando você não, quando você tem dificuldade com uma coisa, a pessoa vem e fala como te puxa para fazer o um negócio. Então faz com alguém, convida alguém, se você se tem um amigo e ele quer avançar junto contigo, convida ele para a live, cara, vamos aprender isso aqui junto, que nem tem, tem um ditado como é que fala, é, sozinho você vai mais rápido, mas acompanhado você vai mais longe. Para quem que é a aula de hoje aqui, antes da gente iniciar? É para três tipos de pessoas, vamos lá, para quem? Para quem é é aula. porque se não for para você, você já vai pegar e vai, sei lá, ver alguém para vocês. Aí você é aquele cara que gosta de assistir novela, assistir Netflix. Eu tava eu tava dando uma mentoria hoje. Era de manhã ou de meio dia? Era bem de meio dia. Aí eu falei assim para menina, que ela tava com dificuldade nas coisas. Eu falei, a ah, televisão é uma fábrica de pobre. Se assistir TV é certeza que você vai ser pobre a vida inteira, não tem outra coisa. Lucas, o que, que você fez pra, pra mudar? Parei de assistir TV. Ainda mais jornal, novela, é muito tempo perdido. Puta que pariu! É bom? Eu falo que é bom. Eu. Pelo menos no fim de semana eu assisto um filminho na Netflix. Mas quando eu, quando eu quis começar a lançar, eu parei de perder tempo com esse trem. Pra quem que é Saulo, então? É Saulo. Três tipos de pessoas. Primeiro tipo de pessoa. Tá desempregado. Tá de... Desem... Ixi, eu sou ruim até para escrever, mas... Desempregado. Esses dias a professora lá do... do Cecília me convidou para dar uma palestra sobre finanças lá. Aí eu... Desempregado. Tá certo? Tá aqui o P. Eu errei? Eu não sou perfeccionista, eu sou burro, gente. Cara, se eu tô levando essa vida, do jeito que eu tô levando, se os meus alunos que focam tão levando a vida que estão levando, por que que você não leva também? Tem gente que fala assim que é uma coisa que me indigna, a pessoa falar que para fazer faculdade você precisa, para ter sucesso você precisa fazer faculdade. A faculdade ela vai te deixar pobre, é um sistema de ensino que foi criado pelo governo, para se se formar e é um trabalhador do governo. Todo sistema de educação do governo é bom. Porque senão você não vai fazer nada da vida. se Já que não é precisa fazer nada, pelo menos faz uma faculdade. Mas você não precisa, mano. Hoje você faz o que você gosta. Hoje você faz o que você quer. A, a internet é democrática, eu postei uns stories. Por que, que é democrática? Porque é pra todo mundo. Você tá desempregado? É pra você. Essa aula, pelo menos. Né? Segundo tipo de pessoa. Tá empregado, mas quer fazer uma fonte de renda extra. O que, que a pessoa quer fazer? Ela tá empregada, mas ela quer empreender por fora. Quer empreender, vou colocar. É para quem quer empreender. Empreender. Estamos com quantas pessoas na live? Tem 40 pessoas naquele grupo? Já vou jogar uma chave que vocês estão aqui. Pega. Tu não consegue ver? Deixa que eu vejo. Minha equipe tá fraca. Eu já, já consigo ver Se Você tá aqui, gente. Compartilha essa live, manda para um amigo e manda para mais cinco pessoas travou aqui, não sei. Mande para mais cinco pessoas. E quem está no grupo, comenta aqui. Eu vim pelo grupo. Eu tô no grupo. Só para mim saber quem que é do grupo. Porque qual que é o negócio? O sucesso é para poucas pessoas. Eu cansei de fazer live que eu fazia as 4h57 para três, quatro pessoas. Eu acordava para fazer aula para as pessoas. Mas eu percebi assim que quem acordava cedo mudava. Só que quem acordava cedo. Era poucas pessoas. E dos estudos que eu fui fazendo, eu descobri que o sucesso é para poucas pessoas. Você nunca vai ver a coletividade prosperando. Você vai ver a coletividade batendo panela, reclamando, falando de crise. E você vai ver poucas pessoas prosperando. E você vai olhar para aquelas pessoas e vai falar assim: ah, teve sorte. Ah, tá enganando alguém. Ah, deve estar tá roubando, deve estar tá vendendo droga. Não, é porque é poucas pessoas mesmo que se dedicam a aprender a fazer algo novo. Eu te garanto, se tu começar a me assistir, a tua vida ela vai ficar pior. Eu já falo, se você quer me assistir, a tua vida vai ficar pior. Mas você vai começar a sair do lugar, você vai começar a crescer. Eu acho muito massa. Quando eu tô na academia, quando começa a vir aquela dor, eu falo, vou aguentar mais três séries. Três séries não, mais três repetições. Porque é a dor que faz crescer. Quando você entende que é a dor que faz você crescer, você se coloca na dor. Pensa que eu não sei que é doído, você para de ficar rodando o feed do Instagram e parar para aprender a como fazer de 100 a mil reais por dia na internet, é difícil. É difícil porque eu sei porque eu já passei por essa fase. Você sei exatamente como que é? Para quem não me conhece, comenta aqui na live, é a primeira vez que eu tô assistindo uma live tua. Só para mim saber quem que tá aqui na live comigo. Ó galera grupo, grupo, grupo. Mas deve ter só uns 40 que entrou pro grupo para participar. Aí o que que aconteceu? Eu atrasei meia hora a live. Aí tem gente que pensa assim, aí já atrasou a live, eu não vou mais participar, eu não quero. Ele não, é, não, como é que fala, não se compromete com o que, que ele, ele não cumpre o que, que ele promete, aí a pessoa já vaza, já fecha o coração já deixa de aprender. Eu descobri que você precisa achar os caminhos para você ir. As coisas nunca vão acontecer do jeito que você quer. Então começa. Às vezes você tem a ideia de querer começar algo e você não começa, porque você quer que o negócio esteja perfeito. Não vai. É assim mesmo. É dando problema, é atrasando o software. Eu não conseguia conectar meu Instagram. Eu não tô conseguindo entrar. Eu mudei o, o e-mail que tem ali no Instagram e eu não tô conseguindo entrar. Eu, o que que eu tenho controle? Tentar arrumar. Do horário, foda-se se atrasou. Quem está aqui é porque quer aprender. Eu tô buscando poucas pessoas. Tô buscando poucas pessoas. Lucas... Para quem mais que é essa live de hoje? Para quem está desempregado, para quem quer empreender e para quem já está empreendendo. Já está empreendendo. Eu vou escrever do meu jeito e. Foda-se. Empreendendo. Comenta aqui pra mim. Você está desempregado? Você está empregado, mas quer empreender, tem uma renda extra. Só que isso aqui vai virar um problema. Eu sempre falo. A maioria começa com uma renda extra, mas quando vê vira a renda principal e o cara já está tocando o terror. Ou você tá, já está empreendendo, você já empreende e você quer escalar mais o teu negócio? Comenta aqui para mim. Está caindo toda hora. O que está que caindo? caindo a folha aqui da minha flor. Até vou botar esse trem aí para o lado. Está caindo, gente? Está falhando o trem aí? Como é que tá? Comenta aí. Se uma pessoa comentou, eu desconfio, mas se mais comentou, viajei para mim. O que está caindo? Hum? Nada, eu só vi um comentário aqui. Tá normal? Comenta aí, tá normal. Tá normal? Acho que tá normal. Vamos lá. Carvalho, comentou, quero empreender. Fica pausado. Fica pausado, que tava em 1080. Puta que pariu. aí é, eu acho que fiquei travando. O áudio tá travando também não dá pra entender? Qualquer coisa eu encerro essa live e volto de volta. Agora tá normal. Será que é o... Será que é a internet aqui ou o que é está tá acontecendo? Vamos lá. Para três tipos de pessoa, eu quero saber se você tá, já está desempregado, você quer empreender ou você já está empreendendo. Comenta aí para mim rapidão. É para esses três tipos de pessoa. Se você está desempregado, mas você quer voltar para o emprego, você não quer empreender. Hoje eu encontrei com a Ana Karina ali no mercado, né? sei que ela está morando em realidade. É que ela tem uma loja aqui. Aí o filhinho dela, não sei quantos anos ela tem, mas é bem novinho assim, tem uns 10, uns, sei lá quantos anos ela tem. Aí ele já é empreendedor desde pequeno, mano. Pra tu ver o que é a mentalidade, né? Aí deu uns PT ali que ele queria comprar um computador, mas ele queria do dinheiro dele. Tipo, a Ana e o marido dela têm dinheiro, mas o Piazinho falou assim: eu vou comprar um computador com o meu dinheiro. Aí ele começou a empreender com trufa, trufa ou pé de moleque, não sei o quê. Aí a mãe dele fez para pra ele e ele ia vender. Daí o negócio explodiu, eles vieram até para a realeza entregar e tal, começou a bombar o negócio. Aí o Conselho Tutelar ligou para ela. Exploração de trabalho infantil. Mano, o povo não cuida da própria vida, deixa o piá empreender, caralho. Aí foi lá no conselho, tudo aquele negócio, agora eles ajustaram, mas ele não vai parar. Essa que é a mentalidade que o povo tinha que ter: o cara quer empreender, os outros querem barrar, deixa o piá é, é, destravar a inteligência dele. Aí foram até num programa de TV, agora a Ana explodiu no Instagram, tá bombando. Quiseram atrapalhar, bombou mais o negócio dos outros. Mesmo feito para esse povo invejoso. Grande exploração infantil. Agora o piadinho tá bombando as vendas. Olha lá. A áudio tá bom. E o vídeo tá travando? A tua vida ela é assim, ó. Hoje eu vou te ensinar como... Na verdade, durante... Se vocês colaborar. É uma reciprocidade. Eu vou entregar o meu máximo para vocês, só que vocês têm que falar o que vocês querem aprender. Pra você chegar num lugar na vida, seja qualquer lugar que você queira, um só quer ganhar 5 mil, outros 10 mil, a única coisa que você precisa é saber exatamente onde você quer chegar. Um exemplo, você mora em um lugar. Eu, há três anos atrás, eu morava na casa da minha sogra. Eu morei sete anos com a minha sogra. Me faz três anos que eu saí. Eu sabia exatamente o que, que eu queria, sabe? Eu queria ter privacidade, eu queria morar num lugar melhor, eu queria ter dinheiro, eu queria andar num carro melhor, eu não queria mais trabalhar num emprego. Eu sabia o que, que eu queria, sabe? Eu tenho uma coisa eu sabia até que parafuso que eu queria que tivesse na, na cozinha. Eu sabia até a cor das rodas do meu carro. Primeira primeira caminhonete que eu comprei. Eu fiquei, eu acho, com um ano com ela. O que é a foto dela, hein, amor? Uma, uma Ranger. Quando eu mentalizei aquela Ranger, eu mentalizei até o, o tipo do farol que era. Pode oh. botar a foto da Ranger. Essa aqui. Só que por que que eu tô mostrando isso? É para mostrar que você também consegue. Eu mentalizei. Eu nem tenho mais essa caminhonete, tá? só para você saber. Agora tem uma outra. E logo já tô trocando também numa outra. Meio milhão de pila. Cara do céu, eu, só que eu sei o que, que eu quero. Pode voltar aqui para mim. Qual que é o negócio? Eu sei exatamente o que, que eu quero. Aí como eu sei o que, que eu quero, eu sei o que, que eu vou fazer que vai me possibilitar chegar lá. É muito simples. As pessoas elas não sabem o que, que elas querem, elas só querem dinheiro por dinheiro. Não corra atrás do dinheiro. Tem um alvo. Tem um alvo onde você quer chegar. Cara, isso é muito sério. Como que esse negócio mudou a vida de um monte de gente? Eu lembro que eu queria empreender, eu queria mais, eu não enxergava a solução. Tem alguma foto de eu trabalhando aí? Eu, quando eu estava dentro da fábrica, eu ficava pensando assim: meu Deus, será que a minha vida vai ser só isso? Tu não tem noção o que é ganhar um salário mínimo e querer mais da vida. Quando você está acomodado, você acredita que o mínimo é para você. Mas quando você entende, não tem? Não, vocês já deve ter visto. Você tem que saber, esse é que é parado. Você tem que ter um alvo. Tem o plano cartesiano que a gente estudou na escola que é assim: ó. aqui é o, a tua. Eu não sei nem o nome desse trem, mas aqui é o teu resultado. O resultado é o Y. O y. E aqui é o X. O X é o teu tempo. É tempo por, por resultado. Esse aqui é o teu tempo na vida. Vamos dividir aqui o tempo em um ano. Você precisa sair com isso aqui com clareza para você fazer dinheiro. Tem gente que pensa assim, ah, Lucas, me fala o pulo do gato, vou te explicar aqui. O que você que precisa, tudo que você precisa, eu vou te ensinar aqui nessa aula, pode ficar em paz. Ah, Lucas, mas eu queria que você ensinasse desse jeito. Mano, você que quer me ensinar como ser um professor, você devia ser um professor. Eu já ensinei mais de 600 pessoas a entrar nesse negócio. Só no meu painel de revenda de seguidor, tem 400 e poucas pessoas que vendem todo dia, que vendem para 5, 10 mil no mês. Por que, que você não está no negócio ainda? Porque você quer trabalhar para os outros. Você quer trabalhar num lugar assim que, que você vira um roupa, você quer usar o teu corpo. Usa só um pouquinho a tua mente. Eu assisto bastante os vídeos do, Mar, do Marcos Trombeta, né? Aí ele fala: o homem não pensa. Eu falei, como que não pensa? Lógico que pensa. Aí eu descobri, é, é verdade, que as pessoas não pensam. 98% das pessoas não pensam. E o meu propósito, o meu objetivo. É fazer você pensar, porque se você pensar, você prospera. Então, vai na minha linha de raciocínio, vai no meu tempo e tenta entender o que eu, tô, o que eu vou te falar aqui. Isso aqui, mano, eu, eu investi às vezes em curso caro. Porque tudo é um grupo, um, um agregado, né? Ou hoje você me, me falar de finanças, eu entendo. Você me falar de relacionamento, eu entendo. Meu relacionamento é top. Eu e a Camila tem um relacionamento, sim, que poucas pessoas têm na vida. Os outros olham a Camila num lugar, olha o no outro, pensei isso, isso aí deve ser. É, brigar todo dia, mas nem briga. A, eu entendo de empresa, de gerenciamento de negócio, eu entendo de saúde, eu entendo de, tant, de espiritualidade. Duvido achar alguém que entenda mais de espiritualidade do que eu, mas por quê? Porque eu fui aprender. Eu fiz o dinheiro com a venda de seguidor e eu não parei de fazer curso, não parei de fazer treinamento. Eu comecei a investir em mim. Tem gente que pensa assim: qual que é o melhor lugar para mim investir? Em você. Você tá investindo em você, estando aqui nessa live, tu tá investindo em você. E se tu começar a investir e não parar, ninguém te segura na vida. Quem que vai te segurar? Só que você vai para, vai para. Aí parece que é tudo difícil, né? Que nem o cara tá empurrando um carro. Vamos empurrar. O carro não sai do lugar, precisa de três, quatro para empurrar. Vamos falar uma caminhonete. Não sai. Só que depois que começou a andar, vai que é uma teteia, que nem diz... Ah, parece que anda. Tudo na vida gasta mais combustível para arrancar. Pode ah, ser um tempra. Ah, um Já tive que empurrar um tempra. Eu tinha um tempra quando eu morava com a minha sogra. E um dia nós fomos ir para o serviço. E nós tivemos que empurrar. E tem uma rampinha meio que lá na minha sogra assim. Foi eu, a minha cunhada e a Camila para empurrar o carro. Pesado. Até o vô da Camila ajudou para empurrar o tempra. Beleza. Esse aqui é o plano cartesiano, acho que fala, né? Aí vamos dividir aqui em um ano. Tá dando pra enxergar bem nessa câmera? Um, dois, três, quatro, cinco. Por que cinco? Cinco anos é o tempo pra você ficar milionário. Qualquer pessoa que quiser e se dedicar, em cinco anos fica milionário. Aí você fala assim, duvido, Lucas. É, do, duvido sai cera, da boca sai besteira. É cinco anos. Lucas, você levou quanto tempo? Quase três. Um pouquinho antes de três anos eu bati o meu primeiro um milhão. Com venda na internet, só de seguidor, só de seguidor. Fora os meus outros negócios. Hoje eu tenho agência de lançamento, tenho a imobiliária, tenho. Eu já perdi as contas, tenho o um e-commerce, tenho o painel de venda de seguidor. Que mais que não é? tem negócio, não. É tanta coisa que eu nem paro mais pra, pra contar. Só que tudo começou com as vendas de seguidor. Aí depois você vai. Como é que fala? Tem os meus treinamentos, que eu nem lembro. Meu Deus, isso aqui eu faço com tanto prazer que eu não acho que nem a trabalho. Só porque o que acontece quando tu tem o dinheiro, que a energia, é tu <laughs> bota para os lugares que você quiser. Esse que é o segredo. Às vezes você tem que fazer o que você não gosta por um determinado tempo para ter o resultado que você quer. Pegou? Só que às vezes você tá fazendo um negócio que você não gosta por um grande tempo que não vai te levar para lugar nenhum. Um exemplo, a pessoa fica 10 anos trabalhando numa firma. Sai de lá não aprendeu bosta nenhuma. Que merda, mano. Pior coisa que tem é você tá vendo um lugar que você não aprende mais. Vaza daí. Você tem que se forçar e se colocar em um lugar que você esteja aprendendo, que vai te gerar aprendizado, que vai te gerar crescimento. Vai lá, presta atenção nessa, nessa bagaça aqui, ó. E compartilha essa live, quem não compartilhou. Quem não sabe, ó. O negócio aqui é você aprender a fazer dinheiro com a internet. Por que, que é a internet? Porque a internet é democrática, mano. Eu já vou explicar das revoluções ali que você vai entender. Por que, que esse negócio é tão sério? Cinco anos pra você ficar milionário. Na tua vida, deveria ser assim, ó. Tu tá aqui, você decidiu começar a crescer, aí você vai assim, ó. Vai crescendo devagarinho. Parece que tá em crescente? Começou no ano, dois anos tu tem que tá estar maior, três anos você tem que estar tá maior. Só que o que acontece com as pessoas? Elas buscam est estabilidade. Estabilidade é uma linha reta, assim, ó. Só que isso aqui, essa parada de estabilidade. É a pior mentira que te contaram. Eu já tenho que te falar isso, porque senão você nem vai começar a vender. Estabilidade não existe. Você tem que anotar assim na tua cabeça. Até escreve-se que isso aqui vai entrar no teu subconsciente. Estabilidade não se assenta na mesa da prosperidade. A estabilidade, você sempre vai estar tá aqui, ó. Você que busca estabilidade, você vai estar tá sentado no chão, comendo migalha, comendo resto. Por que, que eu estou falando isso? Porque se você ganha 10 mil reais dentro de uma empresa, você vai você vale 100 mil pro teu patrão. As empresas só faturam milhões porque você ainda não abriu a tua. Você não pegou uma fatia do mercado. Você tem um monte de bloqueio que tá te impedindo. Qualquer pessoa pode abrir uma empresa. Qualquer negócio que você queria ter e você não faz. Ah Lucas, mas eu não sou ninguém de negócio. Eu não sei ensinar ninguém. Eu não sei vender nada. Mano, todo mundo vende. Eu quero abrir meu coração para você. Todo mundo vendo, quem não vende o produto ou serviço vende o bem mais precioso do mundo. O tempo. O teu tempo. Olha com quantos anos você está na vida hoje. Já era, você está com resultado X com a tua idade. Eu estou com 26 anos. Se eu tivesse começado a destravar com 17, hoje eu estava bilionário. Hoje está muito mais fácil eu bater o bilhão do que foi para mim bater um milhão. Um milhão é difícil. Nossa, é muito livro que a gente tem que ler. É muitas horas, muitas noites indo dormir tarde. Só que agora é tão fácil. Você vê um negócio claro ali na tua frente. É isso que o que que você enxerga. No começo vai parecer que não tem sentido, vai parecer que você não consegue, mas você vai chegar. Então você entendeu isso aqui. Cinco anos você consegue. Só que se você pegar e fazer network com o cara, não estou falando que tem que ser comigo, mas se você fazer entrar num movimento, o segredo está no mover, o movimento da coisa. Se você entrar num movimento com pessoas que estão indo para o mesmo lugar que você, isso aqui se chama assim, ó. Onde tiver dois ou mais reunidos, eu estarei lá. A mente divina, Deus. Se você se reunir com alguém ou entrar num movimento que tenha mais pessoas que estão indo para a mesma direção, você não vai levar cinco anos. Vai ter um ponto de flexão aqui, ó, no primeiro ano. Pode ter certeza. Você vai fazer isso aqui, ó. Você vai estar tá indo crescendo aqui. Você vai bater aqui. e Vai acontecer isso aqui, ó. O resultado vai bater lá em cima. Lucas, o que que fez você bater, você resultar, ter essa curva tão rápido? Porque de verdade. Quando o Marcos Trombeta me deu um exercício num curso que eu fiz para ele que eu ia levar 5 anos para me ficar milionário, eu falei, não, eu vou levar 20. Eu falei, eu vou levar 20 anos para ficar milionário. Hoje tu vende pacote ali de 500 pila, de mil reais, assim, ó, em questão de minutos. Eu não acreditava, era tão louco. Hoje eu entendo o poder da conexão. Porque quando você está no ecossistema, no ambiente, você vai mais rápido. Às vezes a caixa que você está hoje, a empresa que você está, a cidade que você está, você não enxerga as possibilidades do mundo. Você precisa sair de dentro dessa caixa. Vai lá, entendi, Lux. Agora me fala o que eu preciso para vender. Agora eu vou te falar o que, o que você precisa para fazer dinheiro. Antes de mais nada, que quero que vocês compartilhem. Compartilha essa live, quem não compartilhou ainda. Dá uma compartilhada. Vou te explicar o que você precisa para começar, o primeiro passo que você precisa dar. Eu, que hora que eu comecei a live? Não vou estender muito, vai ser rápido. Para áreas 10, e 15? Tá doido com 10, e 15? Compartilha aí, gente. Compartilha aí com os amigos. O meu ponto de flexão: eu peguei três alunos meus. Eu peguei três alunos. que Eu já tava fazendo o dinheiro, né? Vou explicar bem rapidinho como que eu comecei. É que eu cheguei né, no, no método do Empreendendo Online. Eu que dei esse nome, tá? Empreendendo Online. Eu morava com a minha sogra, naquela casa ali que vocês viram. Mostra o quartinho do varto Sete anos, morando sempre no mesmo quarto. Era a mesma cama, era a mesma mulher, a mulher até hoje, tá? Era o mesmo amor sempre, era o mesmo horário, era o mesmo horário de ir pro serviço. Tipo, eu acordava cinco e meia da manhã, a gente tomava um café preto, Pão com chimia. É a mesma barriga. Ah? A, mesma barriga. <coughs> a barriga eu engordei um pouquinho. Que? Mas tô com tanquinho de novo. Vai ficar. Em uma semana eu vou ficar com tanquinho de novo. Vocês vão ver o meu antes e depois. Eu vou postar nos stories. Só pra vocês verem a evolução. Quando eu foco, mano, eu não, não consigo não ter resultado. Vou dizer pra vocês, é difícil não ter resultado. Não é difícil ter resultado, é difícil não ter. Mas tá. Esse era o meu quartão. Pode tirar as fotos. Bonito demais. Eu me achava gostoso ainda. <laughs> e, mano, o que me incomodava nesse quarto, Aonde tem aquela janela ali, que vocês viram? Toda vez que chovia, molhava. Lembra que molhava a ponta da cama? Toda, e era bem estreito, não tinha espaço para passar assim. Ó. Era o de uma pessoa. Se abrisse a porta do guarda-roupa, não passava. A porta do guarda-roupa já abria encostando na cama. E era aquela bagunça, mano, sempre quase tinha roupa, eu na cama, que eu tinha uma preguiça, ali tava até ajeitado naquela foto, uma preguiça de dobrar. E eu comecei a ver os vídeos do, dos caras, eu comecei a querer mais da vida, né. Aí, eu falei assim, vou sair desse emprego. Eu comecei, eu já não gostava muito do emprego, eu passava roupa, né. Nesse, quando eu decidi mudar mesmo, eu passava roupa. Na empresa Crinds, top. Tem gente que reclama, fala que eu falo mal da empresa, eu tô tomando café junto com o seu Luiz Crinds, tá. E ele tá nem aí. Os funcionários se doem mais que o patrão, mas tudo bem, é normal. É, a, o sistema é feito pra você ficar alienado mesmo. Mas tá, eu trabalhava lá e não gostava, mano. Eu não gostava da encarregada, eu não gostava do meu serviço, eu não gostava daquele pó de tecido dentro da empresa, eu não gostava da dorzinha que dava no meu, no meu ombro. Ai, ah, Lucas, mas quem que gosta? Tem gente que parece que gosta. Eu comecei a sentir uma dorzinha que era assim, ó, passar a roupa... Virava aqui, a Sidney aqui do meu lado, Samuel atrás, o Vinícius na frente, a Neiva aqui. Eu pegava as roupas, passava e botava para neiva. Eu não gostava de ter que bater meta. Eu não gostava de ter tempo contado para ir no banheiro. Eu não gostava. Eu queria mais. Só que eu não sabia como. Tudo o jeito que eu olhava para o lado, eu não via a solução. Não tinha ninguém me ensinando a como fazer algo novo. Eu queria fazer alguma, mas não sabia por onde começar, não sabia quanto tempo ia levar, não tinha um mapa claro. Aí peguei. Vou sair do emprego. Na louca, assim, falei, vou sair, vou empreender. E pedi a conta, mano. Chegou, teve um dia que eu peguei fui no banheiro. A encarregada estava na porta do banheiro e falou assim, ó. Ela bateu no braço assim quando eu saí do banheiro, né? Falou, tu é pago pra trabalhar, não, pra ficar no banheiro. Cara, aquilo me subiu um negócio assim, eu voltei para minha mesa, passei mais um pouco, voltei no banheiro, voltei no banheiro. Quando eu ia no banheiro, era 10 minutos. Eles, eles odiavam que a gente ficasse 10 minutos no banheiro. Hoje eu vou cagar, eu levo meia hora, fico cagando, mexendo no celular, em casa. Eu acordo a hora que eu quero, eu durmo uma hora que eu quero, eu vou viajar a hora que eu quero. Toda semana eu vou viajar para um lugar novo. Isso que é massa. E, e tem gente que fala assim, mas por que você gasta tanto, Lucas? Porque cada viagem que eu vou fazer é 3 mil, 2 mil e pouco. Sabe por que eu gasto? Porque é para construção de branding. Você vai entender isso aqui no processo. E é tão bom ser trabalhar no que você gosta para você ganhar dinheiro. Essa é essa vida que eu quero para vocês, mano. Não tem nada que pague a liberdade. Se você não for livre, você não prospera. Eu, se eu fosse você, eu, eu escrevi assim: Eu vou ser livre para prosperar. Quando você é livre, você prospera porque você tem ideia, você empreende, em altas coisas. Vai editar. Comecei a me indignar a saí com 800 reais. Antes de sair, eu peguei e fui lá no banheiro, eu chorei. Tinha uma pia do banheiro. Eu peguei deitei debaixo da pia, assim, eu lembro. E peguei, deitei assim. E comecei a chorar. Eu para pra janelinha assim do banheiro, que dava pra ver lá no banheiro dos pia E comecei a chorar. E eu pedia para Deus assim, me dê uma, uma luz, me dê uma saída. Nossa, eu lembro como se fosse hoje, mano. Eu ia no banheiro, eu respirava assim. O que, que eu tô fazendo aqui? O que, que eu estou fazendo aqui, meu Deus? <laughs> Como se fosse hoje, meu nome parece que eu voltei lá. Ah, meu Deus. Mas aí, aqui não tem o um futuro. Preciso pedir a conta. O máximo que eu ia ser lá na empresa, ia, eu ia ter que trabalhar muito para chegar a ganhar 10 mil no mês. 10 mil eu ganhei no último lançamento que eu fiz. Do, nem foi o meu lançamento, do Expert. Um Expert nosso. Que é, é dividido, eu tenho sócio nos negócios também. E eu falei, vou sair. Fui lá, subi pedir pedi a conta. Falei, eu nunca mais volto aqui. Aí cheguei em casa, na felicidade, o voo e a avó da Camila moravam do lado. Sabe quando é parente, que a gente é pobre mesmo? Parece que as casas é grudada, a gente até morar junto. E aqui vai uma dica: você quer prosperar, você precisa sair longe dos teus pais. Não tão perto, pelos eles não de chinelo na tua casa. E não tão longe também para eles pegar um busão e ir lá e ficar a semana inteira. Tem que ser intermediário, assim, que dê pelo menos uma vez por semana, só para você, você se visitar. Direto não dá, rouba muita energia. Aí pensei, tá, agora o que, que eu vou fazer? Aí pesquisei na internet, eu lembro, meu Deus, eu lembro um vídeo no YouTube. Eu pesquisei assim: como empreender com pouco dinheiro? Porque eu tinha pouco dinheiro, sabe quanto dinheiro que eu tinha de pouco mesmo? Uma dívida de 4 mil. Eu tinha as despesas mensais que eu sempre dava o dinheiro para Camila, né, para ela pagar. Porque nós morávamos morava junto, era a mãe dela, a eu e a Camila. A Carla já tinha casado, né, quando eu saí do assim, né? Antes era a Carla que cuidava do dia. Aí eu entregava tudo para a Camila. Eu saí com 800 reais naquele mês. Faltou 200 para pagar as contas. Porque era contado. Tu não tem noção, mano. O que ia que ter que pedir 20 pila emprestado pro vô voo da Camila para ir tomar um sorvete? Eu senti aquilo lá. É só eu sei que eu senti. Aí vi aquele vídeo. Aí tinha limpar a caixa d'água, carpilote. Tinha um monte de coisa pra fazer ele empreender. Aí eu pensei: eu vou trabalhar de eletricista. Aí eu fui trabalhar de eletricista com o Rudy. O Rudy Ney, top. Hoje meu meu facho, já até me comprou uma bike minha. Que eu pedalava com a bicicleta. Aí peguei, fui trabalhar com ele. Sabe quanto eu fui ganhar por dia? 25 reais. Eu queria aprender a fazer elétrica. E aprendi, aprendi a fazer paralelo, um monte de coisa. Aí eu pensei, beleza, como que eu vou fazer para pegar serviço? Como que eu vou vender o meu serviço, na verdade? Porque tudo é venda. Você que pensa que você não vende nada, você tá por fora dos negócios. Tem gente que pensa assim, ai, eu não gosto, eu não quero ser vendedor. Mano! Todo mundo vende, fica em paz. O dinheiro que tem no mundo circula através de venda. Mas beleza, trabalhei com o Rudy lá, tal, acho um mês e pouco, aí tinha dias que tinha serviço, tinha dias que não tinha, 250 pila. Deu para quitar as contas naquele mês. Aí eu pensei, não, preciso agora ganhar mais dinheiro. Eu vou comprar uma caixinha de ferramenta, vou ver quanto que eu vou gastar e vou começar eu fazer serviço de elétrica. Aí vem os primeiros bloqueios, começou a aparecer os bloqueios de escassez, de aprendizado, do um monte de coisa. Falei, não tenho dinheiro nem para comprar ferramenta, mano. Eu vou começar a limpar a caixa d'água. Uma esponjinha, um detergente, uma que boa. Eu tinha. <laughs> tinha em casa. Postei lá nos Brics, fiz uma arte. Aí que tá Aí para fazer a arte eu tive que pesquisar como que faz arte, porque não tinha ninguém para fazer comigo. Aí eu pesquisei como que faz arte. Arte os flyers, né? Aí comprei um curso no cartão de crédito. Eu tinha um cartão de crédito do Banco do Brasil, paguei um curso. Primeiro curso que eu fiz, 500 pilas de Photoshop. Tem até hoje. Nem assisti tudo ele. Mas as primeiras aulas que eu já assisti, eu aprendi a fazer arte. Fiz aquela arte, botei nos grupos. Aí peguei o primeiro serviço para limpar a caixa d'água. Aí peguei e fui lá limpar a caixa d'água. 50 pila. Opa, aí eu já comecei a calcular. Se eu limpar uma caixa d'água por dia, meu salário vai ser tanto. Aí da milão. Aí já comecei a empreender, né? Só que não era todo dia que eu limpava. Aí eu fui lá limpei aquela, postei uma fotona, meu celular não era dos melhores, tem até um vídeo, eu acho, de eu limpando aquela caixa d'água. Eu já mostrei aqui na internet pra vocês. Limpei, postei, aí criei um Instagram, o antes e o depois da caixa d'água. Aí começou a dar muito trabalho, eu coloquei pra um amigo meu fazer. Aí eu ficava só por fora pensando. Como pegar mais caixa d'água? Aí começou a aparecer umas caixas d'água muito grande, de empresa que eu tinha que ter escada. Eu não podia pegar. Eu vou ter que entrar em outra coisa. Aí cair na internet, vender coisa na internet. Não precisa ter estoque, não precisa ter não sei o que, não precisa ter isso, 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 isso. Porra, esse negócio que é bom. Aí tinha um. Eu nunca tinha pensado nesse mercado de venda de seguidor. Só que as, as ideias vão vindo quanto tá no campo de batalha. Quando você tá parado, quando você não age, quando você não se inclina para fazer coisa nova. As ideias não aparecem. Então, hoje você parou aqui nessa live para aprender. Você vai ver que se você não parar, vai aparecer coisa assim que você nunca veria, viria na vida, mano. Eu nunca achei que eu ia ser um empresário. Hoje a gente tem CNPJ, tem funcionário, tem um monte de doideira, tem imposto. últimos impostos que foi pagado é uns 250 mil de imposto. Aí tem um amigo meu falou que não ia dar certo, né? Aí eu peguei e só mostrei os impostos que eu paguei pra ele. Aí ele falou: caralho. Porque às vezes que, se tu não mostra o imposto, o cara pensa que tá vendendo droga, você, então eu vou mostrar o imposto para ver que eu tô pagando imposto. Fora do, que tudo que tu vai fazer na vida tu tá pagando imposto, né? É bom pagar imposto, você tem que querer pagar mais imposto para ajudar o, o país prosperar ainda mais. Aí tá. Tinha um carinha que eu comprava seguidor para dupla Lucas e Diego. Que eu queria ficar famoso e tal, aí eu comprava seguidor. E eu nunca tinha parado para pensar em modelar essa pessoa. Aí um dia eu parei, porque eu comecei a ler livro, li o livro da ciência para ficar rico, tava vendo o vídeo do Marcos Trombeta. Aí me vem a ideia assim, cara, eu vou pagar pro Henrique me ensinar a fazer o que, que ele faz. Ele vendia seguidor, sabe? Ele não vende na proporção que nós vendemos hoje. Porque nós ficamos ninja no negócio, nós entramos para vencer mesmo. Só que ele andava num carro bom, não trabalhava assim, né, fechado, sempre viajando. A mulher dele não trabalhava. Carrinho bom, eu falo assim, de carrinho de 50 mil era o carrinho que ele andava. E eu andava com Corsa de 6 mil. Aí eu olhei assim. Porra! Eu quero ter a mesma vida que o cara tem. Aí falei pra ele: Viu, Henrique, quanto que tu. Como é que funciona esse negócio e como é que tu vende essas coisas e me ensina a fazer esse negócio. Aí ele falou: Ah, tem um painel, assim assim, e tu revendo o produto. Aí eu falei. E quanto que custa esse painel? Aí ele falou 2.500. Eu bah, liguei para meus parentes, para o pai, eu 2.500 eu vou investir no negócio aqui, eu vou mudar minha vida, eu vou ficar rico. E aquela empolgação toda, não, não arrumei 2.500. Aí eu falei para ele assim, liguei pro Henrique de novo. Falei, cara, não me faz um precinho melhor. Aí ele falou, cara, para nós fechar hoje 1.500, já jogou até uma escassez. Sabe o que, é que Eu não tinha um real. Um real. Eu tinha que achar 1.500 num dia. Mano do céu! Aquilo lá foi uma loucura. Tu não tem noção do que que aconteceu. Eu fui em tudo que é lugar. Fui na colina, fui no parque, implorava os caras me arrumar o dinheiro. Eu olhava pro lado, como é que eu... Só que uma coisa eu sabia. Que eu ia dar um jeito. Porque eu já sabia o que, que eu ia fazer. Era tão simples, eu pensei, porra. O cara, eu ligava para ele, às vezes eu queria comprar um pacote de 20 pila para ele, né? Que eu investia com o dinheiro da dupla mesmo. E o cara fazia o serviço em cinco minutos. Eu falei, é essa vida que eu quero ter para mim. Pronto, eu não quero trabalhar 8 horas num de lugar. E aí fui lá num amigo meu lá no Assari, o Joãozinho. O pai me falou assim, vai lá no Joãozinho que ele tem dinheiro guardado, sabe que as pessoas aposentadas que guardam dinheiro, o Joãozinho, senhor, mora lá no nossa canta também tudo, eu fui lá, aí, João, tu não tem mil e quinhentos pra me emprestar, eu sei que faz tempo que eu não venho aqui, eu preciso investir num painel que vai me deixar muito rico, depois eu vou te dar em dobro o dinheiro, ele falou, não tenho, cara, não tenho, eu emprestei para minha irmã construir os negócios na casa dela e tô sem dinheiro. Aí eu pensei assim: "Cara, para quem que eu vou pedir dinheiro?" Falei: "Vou forçar aqui que aqui sai." Falei: "João, eu só tenho tu para me arrumar esse dinheiro. Eu só tenho tu, eu vou investir num painel assim assim em 30 dias eu te devolvo o dinheiro com juro." Eu não sabia nem vender, porque se eu soubesse as estratégias de venda que eu tenho hoje, eu fazia ele me emprestar mais em 20 minutos com honestidade e nem ia devolver com juro para ele. Aí ele deu uma pensada e falou, beleza, 30 dias tu me devorca, beleza, vamos lá sacar. Aí a gente foi lá no banco junto, peguei os 1.500 assim no dinheiro, mano. Nossa, um fardo, eu nunca tinha pegado tanto dinheiro na mão, 1.500 mil. Esse tempo atrás eu vendi um Corsa, que eu também mexo com os Brick, peguei 14 mil na mão assim. Eu não sou de pegar dinheiro, assim, eu sempre faço transferência de Pix e tal. Até quando eu fui comprar a caminhoneta, eu fiz no Pix. A segunda também no Pix. O Samuel também. A gente transaciona tudo no dinheiro, assim, sabe? E naquele tempo nem existia Pix também, né? Mas ele me deu R$ 1.500. O salário que a gente recebia na empresa era 1.000, R$ 1.050. Quando eu for aumentando. E eu peguei 1.500. Aí eu fui lá, depositei pro Henrique, mano. Botei na boca do caixa, mano. Aí eu falei, cara... Te mandei o dinheiro e me, me ensina como é que funciona essa parada aí de vender seguidor. Me ensina como é que funciona. E o cara não me respondia. Eu pensei assim: puta que pariu, mano. Tô fodido. Aí falei pra Camila: e que, que tu falou, mano? Meu Deus do céu, homem: como que tu foi pegar 1.500 reais emprestado? Tu nem tá trabalhando. Eu falei: mas como que eu não tô trabalhando? Eu tô empreendendo. Eu tava buscando formas de, de fazer dar certo. E o cara não me respondia. E demorou para eu pensei, eu já estava na minha cabeça que eu tinha levado um golpe. Falei, foi o primeiro golpe da vida. Assim, sei lá, vou ter que fazer ficha num lugar, vou trabalhar de novo. E deu sete horas da noite, ele me respondeu. Entra no teu notebook. Eu tinha um notebook que eu tinha pagado 500 pila parçada em 12 vezes. Lá na. Eu sempre esqueço o nome daquele negócio do computador lá. Na frente da. Na Plus, na Plus Informática. Notebookzinho ruim. E conectei lá, ele me ensinou como é que funciona. Beleza. Aí eu falei: Porra, tô com o painel aqui. Como é que eu vou fazer pra vender? Eu não sabia vender. Esse que é o segredo da internet: como ela é democrática, tem espaço pra todo mundo. Se tu quer aparecer, tu pode fazer que nem eu postar conteúdo. Se tu quer ficar nos bastidor tu pode fazer que nem eu fazia um tempo atrás. Porque eu não gostava de ficar ensinando essas coisas. Só que depois eu comecei a gostar. Se tu quer escrever, tu ganha dinheiro escrevendo. Se tu quer fazer, tu ganha para todo mundo, mano. Tu é mais vai de usão, tu só administra. Tu quer trabalhar, tem serviço para ti. Meu Deus, mano, tem para todo mundo. Aí peguei, como que eu vou vender? Aí vai lá o Lucas pesquisar no YouTube. Como vender? E não tinha nada assim como vender esse seguidor como vender esse seguidor eu só sei que eu fiquei aquela semana indo dormir tarde pergunta para Camila tu lembra amor a Camila brigando comigo porque ela tinha ela trabalhava indo na Cri e eu lá na casa da mãe dela e sem trabalhar sem emprego porque daí eu não queria mais limpar a caixa da ia fazer dar certo que elas vendam ali só que eu não sabia como vender ainda aí eu pensei assim primeira coisa que eu já vou falar que vocês o que que eu fiz eu vou falar exatamente como que eu fiz o primeiro passo. Como começar? Primeira coisa de tudo, não tem como tu vender. Na verdade, até deve ter, né? Você pode descobrir o teu jeito. Mas esse jeito que eu descobri, mano, eu comecei a fazer 100, 200 reais. Tinha dias que eu ia pagar boletão de 400 pila para adicionar de saldo no painel. Eu imprimia lá na Andriele, na cópias e ia pagar na farmácia, na rua de cima. Eu não lembro o nome daquela farmácia, não é a Bárbara. Lá é Ampere. Hoje eu não moro mais em Ampere, tá? Hoje eu, atualmente eu tô morando num triplex aqui em Realeza, bem no centro aqui da cidade. Tchau. Não é para querer me aparecer, né? Mas é aqui que eu tô morando. E eu tive que descobrir o quê? Vital Farma, a farmácia. Eu ia pagar. Cara, quando eu fazia a venda de 400 reais, eu vou te falar aqui o que o que eu fiz. Eu achava que eu tava fazendo algo errado. Eu pensei, meu Deus, a Camila chegava do serviço. Eu falava, olha o tanto que entrou hoje, amor. O que tu pensava? O que tu pensava? Mano, ah, cara, <milhi> aí eu já comecei a ver que eu ia mudar de vida, sabe? Eu já comecei a cogitar. Aí comecei a ver vídeo de desenvolvimento pessoal. Comecei a ver vídeo de desenvolvimento pessoal e tal. Aí os caras falavam assim: "Pra você mudar tua vida, você precisa primeiro mudar você. Não, tu nunca vai mudar tua vida se tu não arruma nem a gaveta da cuecas. vai lavar essa louça, vai arrumar essa casa". E o cara parecia que tava falando comigo, filha da puta. Eu olhava assim a louça tudo suja na pia, e eu queria mudar de vida, né? eu olhava o fogão tudo sujo. E eu em casa, né, porque eu não tinha parado de trabalhar, né? Olhava minhas cuecas, não sabia o que, que era cueca, era tudo embolado, assim as meias, ia achar um pé, não sabia onde que achava. Hoje tu vem aqui em casa, mano. Nossa senhora, é outra organização. É cheirosinho, é limpinho. A Camila parece que virou a neura da limpeza. A pia, mas não fica louça em cima da pia. O guarda-roupa é, é tudo certinho. No começo foi até ruim, porque ficava tudo organizado, não sabia nem onde estavam as minhas roupas. Eu achava na bagunça. Mas daí tá vivo de desenvolvimento pessoal. Falei, vou mudar. Aí eu comecei eu mesmo, porque eles falam assim, tu não precisa esperar pelos outros fazer, é você que tem que fazer. Aí eu comecei a arrumar a cama, porque nós não arrumávamos nem a cama, né? Uma... quando tu ia recolher a roupa do varal, recolhia lá fora e jogava tudo em cima da cama, e ficava a semana inteira, tinha vez. Tu não tem noção. Ia dormir tinha que arredar para o lado ou levar jogar em cima do sofá porque a, a preguiça era tanta. Só que não é que era, nós era preguiçoso, é o padrão de vida. Porque nós, a, nós não, né? Eu já tinha parado de trabalhar. Mas a Camila ela trabalhava o dia inteiro. E quando eu trabalhava também, não dava vontade de arrumar a casa. Tu tu, se, tu acha que tu merece aquela bagunça? Tu olha as paredes cheias de festa, tu acha que tu merece aquilo. No inverno parecia que estava frio porque entrava vento. No verão era um calor dos das Brasilite Eu, eu comecei a pensar assim: mano, eu quero ar-condicionado. Eu quero um lugar melhor. O chão, assim, sabe, eu não, já comecei até a me irritar com os estralos que dava quando eu pisava. Aí eu falei, eu vou mudar. Arrumei a cama, comecei a arrumar as roupas, a Camila chegava em casa, e a mãe dela também, porque ela trabalhava lá na ban, o chão limpinho, era chão de madeira, assim mas eu pegava até a lustrava, eu passava cera, eu lavava a louça, e era tão rápido, sabe, eu comecei a ficar empolgado, eu falei, cara, eu acho que eu consigo. E as vendonas, pão, pão. Cliente, cliente chegando e o pau quebrando. Chegou, eita, chegou 30 dias, mano. Eu falei pra Camila assim, não vai se mudar. Eu peguei um cobertor que nós tínhamos, assim, eu estendi no chão, tipo esse tapete aqui, ó. Joguei tudo que nós tínhamos dentro. Sabe tudo que nós tínhamos em sete anos? Roupa e calçado. Falei, meu Deus, eu tô com 22 anos, 23. Eu sou um homem que nasceu para dar certo na vida, mas eu sou um bosta. Eu comecei a me sentir frustrado com aquela situação. Falei, porra, sete anos. Sério que passou sete anos? Passou sete anos. Passou sete anos. Vou te dar os passos aqui para você começar. Só relembrando aqui, passou sete anos eu no mesmo lugar. Tem gente que pensa assim: ah, tudo é no tempo de Deus. A minha vida vai mudar. Se tu busca estabilidade, isso aqui ó, vai passar 50 anos, filho, Deus não vai mudar a tua vida. Deus age através de você. Como que tu acha que vai mudar a tua vida se tu tá fazendo sempre a mesma coisa, se tu quer ser empregado, se tu quer ganhar um salário? Não, não vai mudar nunca. Agora presta atenção nisso aqui. Como começar? Opa. primeiro passo de tudo que eu fiz foi criar um Instagram. O Instagram hoje é uma loja. O Instagram hoje é uma vitrine. Independente do que tu for vender, tu venda através do Instagram. O Instagram é a tua loja, mano. Primeiro passo, então, o que foi? Ter criado um Instagram, porque eu já tinha o painel. Alguém aqui sabe como que funciona o painel? Comenta aqui. Não sei. Eu acho muito massa, mano. Que eu olho isso aqui, cada vez eu tenho mais certeza do que eu estou estudando. É a coisa mais certa do mundo. Porque tem, eu acho, 40 e poucas pessoas entrando entraram para grupo para aprender. Tem menos da metade. Lucas, você fica triste com isso? Eu quero que se foda. Cada um tem a vida que merece. Os caras entraram para participar, tiraram do tempo deles para clicar num link. E não se compromete. Burocracia não faz. É por isso que as pessoas não mudam. É a coisa mais doida do mundo. Só que quanto tu entendo, tu vê cada um tem a vida que merece. Se quer merecer algo melhor, faça algo diferente que ninguém está fazendo. Acredite em algo que ninguém está vendo. Tenha visão. Na verdade é assim. Se tu enxerga a possibilidade, se tu viu algo, é porque ele existe. Se a tua mente viu, é porque existe. Então, se Deus te dá a visão, ele te dá a provisão. Se Deus te deixou ver algo, ele vai te mostrar o como fazer algo. Joga minha Bíblia aí. Não, não vou começar a pregar aqui agora. <laughs> Coisa de doido. Hã? Uma hora de live, beleza. Primeiro passo, Instagram. Instagram é de qualquer jeito esse Instagram? Não, não é de qualquer jeito. É o Instagram direcionado para venda mesmo. É uma conta que tu quer de graça, tu não gasta nada. Segunda coisa que tu precisa ter, eu tive que fazer tudo isso aqui. Conta, conta do que é no banco, conta no banco. Que conta no banco? É as contas que os teus clientes vai mais vai usar. Hoje tem Pix, hoje ficou muito mais fácil, mano. Para tu ter noção. Para mim adicionar saldo no painel, eu tinha que gerar um boleto e lá na, na Andrela ele o boleto a pé dava 3, 4 quilômetros, imprimia o boleto subia na farmácia a pagar para adicionar saldo. Hoje eu levo 10 segundos para adicionar saldo no painel sem sair de casa, faço um pix hoje os painéis já tem pix, mas tu vai criar uma conta no banco mano Nubank e tal essas duas coisas que você precisa ter para começar. O que que você precisa ter? Um painel. O que, que é o painel? O painel é o que tu vai fazer a entrega do serviço. Então anota essas três coisas aqui que você precisa. Se você tem isso aqui, o desenvolvimento do teu negócio só depende de você. Tem conta no Instagram, tem conta no banco para receber do cliente, tem painel é o que é o que você precisa para começar. Agora eu quero que vocês me mandem pergunta referente a essas três coisas aqui. Você sair do lugar. Se vocês se comprometer comigo aqui, falar que vão fazer a parada, eu vou fazer mais uma aula amanhã explicando cada detalhe, cada centímetro do que que você tem que fazer com isso aqui, ó. Travou? Logo já destrava, destravou. já. Quanto custa um painel? O meu painel tem painel de graça, tá? Mas o, o meu painel que eu desenvolvi, a gente naquela época pagou quase acho foi 74 mil com um programador, porque a gente não tinha o conhecimento que nós temos hoje. Entenda, quanto não tem o conhecimento, tu paga pelo conhecimento. E a gente desenvolveu um painel que é rápido, a entrega é top, é scriptado com um dos melhores fornecedores do mundo. E a gente vende o acesso a 800 reais. Eu não estou te vendendo, porque eu nem quero que você entre. Mas se você pegar, você pode pegar em um painel gratuito. Você pode encontrar em painel gratuito. Quando eu iniciei, eu paguei 1.500 no acesso, que é aquele da Mazing. O painel da Mazing é o que eu comecei. Ele tem um serviço de engajamento lá bem top, com discover, impressão, você vai entender isso aqui no processo. Mas eu só libero dando do meu treinamento, que nem está aberto as vagas, só para você entender. Eu estou dando essa aula gratuita, mano. Isso aqui, eu tô te tirando de um nível de consciência daqui e tô te levando para o B aqui. ó. Isso aqui você tem que sair do lugar. Você está aprendendo coisas que você nunca viu. O painel, o que, que é o painel? Eu vou explicar o que, que é o painel. Pode mandar pergunta aí. O, o nosso painel a gente vende o acesso a 800 reais. O painel do fábrica. Você não, não precisa comprar para começar a vender. Você pode. Sei lá, comprar o serviço de alguém mesmo que seja mais caro e você começa a revender. Se você pegar e aprender, o que, que eu vou te ensinar? Dep Só depende de vocês, de eu ensinar isso aqui amanhã. O que fazer com o Instagram? O que fazer com a conta do banco? E como utilizar o painel para potencializar as tuas vendas? Tu pode ganhar dinheiro mesmo sem ter painel. Mesmo sem ter painel. Vou te explicar aqui como que funciona. O que, o que é esse painel? O que, que é o painel? O painel é como se fosse... A tua caixinha de produto. O painel onde tem todas as pessoas aqui, ó. Pensa numa caixa. Vamos dizer uma caixa? Que acha? Só supondo. Cheio de seguidor. Vamos dizer uns coraçãozinhos aqui. Ó. Um exemplo, tem 500 mil seguidores aqui dentro dessa caixa. 500 mil pessoas. Que a gente captou, fez através de captação. Colocou tudo dentro do sistema. Isso aqui é um sistema. Imagina um sistema, uma caixa. Imagina 500 mil seguidores aqui. Como que é feito essa captação? Existem seguidores fakes, mundiais, internacionais, que o povo fala que é bem mais barato, que, que as pessoas criam conta fake e vão colocando dentro do sistema. Aí aqui tem um cliente. Você quer é o teu cliente. Ele quer te comprar mil seguidores. Ah, ele quer mil seguidores. O Instagram dele. Ele está com zero seguidor, ele quer comprar mil seguidores. O que, que ele vai fazer? Aqui está você ele vai vir e vai comprar de você. Ele vai falar, eu quero mil seguidor. Aí tu vai pegar no painel aqui, vai clicar num botãozinho e vai pegar mil seguidor e vai colocar para seguir a conta dele. O painel é onde você vai fazer a entrega do serviço. Tu não precisa nem entender como que funciona. A única coisa que tu sabe é assim, ó. Eu quero te comprar mil seguidor. Me vende mil seguidor. Se você tem o um painel, você consegue me entregar mil seguidor no meu Instagram. E sobe em questão de minutos. Aí tem o seguidor brasileiro, que é um pouquinho mais top. A captação é feita através de tráfego, entra no sistema através de um sorteio. Pão, pão. Aí tem seguidor por, por região. Mano, quem que não quer ter seguidor? E eu vou te contar, talvez na aula de amanhã, se eu fizer uma aula amanhã, tudo depende de vocês. Eu vou contar para vocês como atrair esses clientes. Só utilizando hashtags. Só utilizando hashtags. Mas o que você tem que entender aqui do painel? O painel é o teu estoque de produtos. Se você tem uma loja de roupa, você tem uma loja de roupa, você quer vender roupa. Aqui na frente de casa tem umas três. Loja de roupa, loja de tênis. Vamos pegar aqui. Você tem um tênis. Você quer vender esse tênis. O que você tem que fazer para vender esse tênis? Você tem que ter um fornecedor. Aonde você tu pode achar fornecedor para tênis? Tu pode ir lá em São Paulo, buscar de lá, vai lá, você compra o tênis, tipo, por 50 reais, tu vai lá em São Paulo, compra por 50 reais, aí tu traz aqui pro Paraná e tu vai vender por 100, 200 reais. Então tu foi lá e comprou do fornecedor. É a mesma coisa do painel. Tu tem o, o serviço, todo tipo de serviço ali no painel, tu vai vender o teu cliente e tu vai comprar do painel por um preço bem mais abaixo. No painel tu lucra 100, 200% em cima do valor de qualquer pacote. O teu cliente, ele não, nem sabe que existe painel. A única das pessoas que sabem é vocês que eu tô ensinando. Não, tem gente que no começo até me ameaçou de morte por eu estar tá ensinando essa parada de seguidor. Porque depois que eu comecei a ensinar, difundiu, só que eu percebi uma coisa muito louca. Só no Instagram existem milhões... De usuários. Até vou pesquisar aqui só para você ter uma noção. Quantos usuários existem no Instagram? Só no Brasil. Quantos usuários existem no Instagram? No Brasil. O Brasil tem cerca de 99 milhões de usuários. Aí o cara fala assim: não conta no mercado, vai estragar o mercado. Que estragar, mano! Tem 99 milhões de gente com conta do Instagram que pode ser teu cliente que pode te comprar sem 100 seguidor, 1.000 seguidor, 10 mil seguidor. Lucas, é errado vender seguidor? Aqui que está o um detalhe. No Brasil não é errado. Se, for morar, se você for morar lá nos Estados Unidos, e se quiser vender seguidor, você pode ser preso. Do mesmo jeito que tem em países que a maconha. É liberada. Aqui no Brasil, maconha da cadeia. Então o que, que é lei? Lei é uma regra criada pela sociedade para manter a organização da sociedade. O dia que for lei, você já vai ter ganhado dinheiro, você já vai ter empreendido em vários negócios. E pau no gato. Pegou? Mais alguma pergunta? Na live de amanhã eu vou. Se eu fizer, né? Eu vou ver se eu vou fazer. Eu vou fazer um desafio aqui no final. Vamos só recapitular o que a gente aprendeu aqui hoje. Para quem que essas aulas, para quem que é o ensinamento do Lucas, para quem tá desempregado, para quem quer empreender, eu não quero saber se você não, não quer empreender, você não precisa nem me seguir, mano. Empreender é criar, é solucionar problemas, é mexer com cliente, é dar solução para as coisas. Ou para quem já tá empreendendo. Se você não tá, você não precisa nem me seguir no Instagram. Mas se você quer mudar a tua realidade, a realidade da tua família, empreender, vender, fazer grana e aprender é, é eu que você tem que seguir. Pra quem que é? A gente falou isso aqui. Eu te expliquei aqui. Você não precisa de cinco anos para você ficar milionário, para você ficar milionário em um. A gente foi faz dois meses. Eu fui junto com um sócio meu, inclusive ele foi meu aluno, um dos meus primeiros alunos. No primeiro mês ele tinha feito cinco mil reais de venda. Samuel, tem um depoimento, Samuel, irmão. Só pra vocês conhecerem. Bota ali o Samuel. Meses uns 40 já. 40 mil de 3 meses pra cá. A tua primeira venda. Demorou muito? No primeiro dia. No primeiro dia fez a primeira venda. Qual a maior venda que tu já fez até hoje? De 800 por o Google. A maior. Vendi por 2 mil. Prestei 1.200 pra entregar. Rodolfo depois, ó. O uhum. Samuel, no primeiro mês eu tinha feito 5 mil de venda. Aí eu falei assim, eu preciso montar uma empresa com esse Porque todos os meus alunos que eles são destacados, eu quero montar negócio, porque eu tenho. Eu não gosto de ficar com as ideia E eu quero investir, eu quero fazer algum negócio com o cara. Porque essas pessoas são diferenciadas, elas fizeram, elas não estão nem aí para emprego. Você quer viver a vida inteira escravo de alguém? Trabalhando para alguém, essa é se apegado a emprego. Salário vem de sal, que eles pagavam os escravos antigamente. Só para entender, a escravidão nunca acabou e nunca vai acabar. Agora nós estamos tá na era da Revolução Industrial, que já está passando, já agora está vindo a Revolução Digital, mas nós estamos tá na era da Revolução. A era da Revolução Industrial é a que mais formou escravo no mundo, os escravos felizes. Mano, você tem que surfar o um, mundo digital. Agora nós estamos tá na época de piazinho de 20 anos ficando milionário, piazinho de 15 anos ficando milionário. O um milhão, mano, é fácil você bater. E é legítimo que você, que você bata. Tira essa crença que Deus quer que você seja pobre, que você passe dificuldade, que, quem, que você tem que sofrer aqui na Terra para ter a glória lá no céu. Aqui, se você não governa aqui na Terra, você não vai governar no céu. Tira essa crença. É para você trazer o reino aqui na Terra. As pessoas estão precisando de gente... Disruptiva não é sobre o dinheiro, mas é sobre ajudar as pessoas. Quando você tem dinheiro, na verdade, quando você não tem dinheiro, você não dá conta nem de ajudar o cara da padaria, da esquina da sua cidade, porque você não tem condição de ir lá comprar, fazer uma compra decente lá. Eu fui no mercado, a hora de, de tarde comprar uma ração com o meu cachorro. Eu fui lá e comprei mais umas coisinhas, umas por dia Gastei 400 pila, mano. Eu, fico, eu fiquei pensando, quando que eu ia ter condição de gastar 400 reais? A gente faz isso quase toda semana. De bobeira assim, eu falei, porra, dá quase meio salário mínimo. Eu quero destravar a tua cabeça para você prosperar rápido. O salário só foi criado para conter inflação. Dá uma pesquisadinha no Google. Pare de trabalhar por salário. Anota assim na tua cabeça. O trouxa trabalha por salário. O trouxa trabalha por salário. Quem trabalha por salário é trouxa. Eu fui trouxa durante a minha vida inteira, quase e, e graças a Deus. Eu, senão não, não tava aqui hoje. Um ano. Você pega um movimento, uma onda, você surfa, ela você dá uma rampada na vida. Você pega e dá uma rampada. Beleza, como começar? se aprendeu hoje? Você precisa ter uma conta do Instagram. se que não tem uma conta do Instagram ainda direcionada para vendas, eu vou já tirar de tarefa. Você vai criar uma conta. Se você vai trabalhar com esse negócio, você precisa se posicionar como alguém que. Vende produtos para produtos mídias sociais. E amanhã eu vou te ensinar como que você posiciona esse teu Instagram. Beleza, entendeu tem que criar o Instagram? Tem que ter conta no banco. Eu adoro a Nubank. É muito bom de trabalhar. Dá para você fazer investimento na CDI lá dentro. É muito top e você resgata a hora que você quiser. Dá para você fazer PIX, dá pra você receber transferência, dá pra você fazer tudo no Nubank. Você não precisa de um, um outro trabalhador lá no banco, lá te tirando seu tempo, você ficar em fila lá. Que nem Caixa e Banco do Brasil. Caixa e Banco do Brasil é banco de pobre. <laughs> Isso aqui é pura verdade. É banco do governo, mano. E pega essa senha aqui: só precisa de governo que não tem governo da própria vida. Se você começar a assistir, tu vai ver que a tua, tua vida vai ficar uma doideira, mano. Tu vai começar a ver simplicidade em tudo. Você vai começar a entender o contexto geral das coisas. Escola só foi criado para educar trabalhadores. A, a escola não te ensina a empreender, não te ensina a pensar, não te ensina a desenvolver as habilidades que Deus colocou dentro de você. Você acha que você nasceu para trabalhar nessa, nessa empresa? Você não vê outra possibilidade. Você nasceu para se desenvolver. Você nasceu para resplandecer a glória de Deus aqui na Terra. Ah, mas eu estou resplandecendo, eu sou o melhor passador aqui da empresa. <laughs> eu, né? Eu há três anos atrás. Era o melhor passador. Nem a minha carteira não de passador vou rasgar aquela minha carteira de trabalho. Deus me livre. Aí você quer ter carteira assinada para chegar nos 70 anos e se aposentar banguela numa cadeira de balanço enchendo o saco dos parentes ainda. Pegar a fila do SUS. Como é que é? Ó? O Ministério da Saúde. Nem existe Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde é tu que é o dono da tua saúde. Você que tem que ter uma reserva de emergência para quando tu ficar doente. Não depender de governo para essas coisas. Pare de depender das coisas, seja livre, mano. Quem depende não aprende. Nossa, quem depende não aprende. E quem aprende não depende. O Ministério da Saúde é o Ministério da Doença. As pessoas só vão lá quando elas estão doentes, já quando já estão quase morrendo para tratar de um câncer, para fazer aquelas paradas todas. Porque não se cuidou a vida inteira, viveu de escravo a vida inteira. Se fudeu os mesmos trabalhando dentro de uma indústria, servindo de peça de máquina, aí vai lá encher o saco. Você não precisa se trem. Painelzinho. Se vocês ficarem comigo aqui até no final, talvez eu libere. Faço algum sorteio de um acesso ao painel gratuito. Se vocês quiser No meu do fábrica. O que mais que você aprendeu? Como funciona o painel? E que, alguém tem mais alguma dúvida antes da gente finalizar? Amanhã às 20 horas, eu vou. Posto, na, não, vai falar o seguinte. Não sei se eu vou fazer. Se vocês irem na minha última foto, essa aqui, ó. Essa que eu tô surfando. Nossa, eu fui fazer umas aulas de surf, mano. Que desbloqueador, deu vontade de chorar umas horas. Sabe por quê? Porque tudo que eu prego contra medo, contra separar de procrastinar, eu senti na pele o que que é ter um bloqueio. Eu desbloqueei uns 15 bloqueios só naquela parada ali. Você vê? Parece tão bobo, né? Sei lá, divertir. Aí você vê os bloqueios que você tem. Eu queria desistir, porque toda vez que o cara puxava eu com a lancha, eu caía. Eu falei, tô cansado, o meu cérebro fala assim: tá cansado, não é pra você, você não consegue. E quando eu fui lá, eu falei assim: isso aqui é facinho, eu consigo. Aí quando você começa a fazer, você vê como é que funciona os negócios na vida. Eu falei: eu vou ficar em cima da prancha. Aí fui de novo, fui cair, fui de novo, fui de novo, fui de novo, até que consegui. <laughs> Aí o próximo passo é soltar a corda e ficar só na onda. E vou conseguir também. Então cada coisa nova que você vai fazer, você que tem medo de empreender, você que tem medo de ficar sem dinheiro, você que tem medo de ficar pobre, você nunca arrisca. E como você nunca arrisca, você nunca tem resultado com nada. Porque você tem medo. O medo ele aponta para a morte. Você que tem medo, eu te dou um, uma, uma dica. Vá para o lado de paraquedas. Eu lembro quando eu fui para o lado de paraquedas, a, a Camila falou assim, é quase 3 mil reais jogado no vento. Eu e a Camila pulamos. É 3 mil reais jogado no vento. Não. É uma vida cheia de bloqueio jogado no vento. É uma vida cheia de medo, cheia de desculpa. Ah, o paraquedas não vai abrir. Ah, eu vou morrer. Mano, é certeza que você vai morrer. Isso aqui é uma certeza da vida. Só que não morra antes de viver a tua vida. Não morra antes de viver. Pior coisa se você viver uma vida, a vida inteira da casa para serviço, você não tem liberdade para fazer bosta nenhuma. E você fica criticando quem tem dinheiro, quem é rico, que faz as coisas. Você também merece. Tem uma, uma frase que um cara diz: é, Abençoe um rico, que você vai ser o próximo. Comenta na minha última publicação assim, ó. Se, quiser, se eu ganhar, deixa eu ver quantas pessoas tem no live. Se todo mundo comentar, eu faço uma live amanhã às 8 horas. Tô ao vivo ainda? Tô mesmo? Tô. Se todo mundo comentar, comenta assim: Eu vou surfar essa onda. Qual que é essa onda? A onda da internet. Vou ver com quantas pessoas. Eu estou me comprometido com vocês que estão aqui. Eu tô nem aí mais pro povo estar tá no grupo. Eu estou comprometido com vocês que estão aqui na live. Vocês comentarem. É na última publicação. Deixa eu ver aqui. Comenta assim, eu vou surfar essa onda. Assim que a gente finalizar essa live, você comenta na última publicação. É aquela que eu tô surfando. Você vai falar assim, eu vou surfar essa onda. Por isso que eu digo, Deus abençoe. Agora eu quero saber o que, que você achou dessa live. O que, que você achou? Qual que é a tua pergunta? Até se você tiver perguntas, da gente finalizar aqui, deixa uma pergunta. Se vocês comentarem na última publicação, eu vou surfar essa onda, eu vou fazer uma aula amanhã. E esse pau eu vou fazendo lá, porque é vocês que me dão energia. A vida é sobre troca de energia. Você está aqui, você está pegando energia, a gente está trocando. Graças à internet hoje, isso é gratuito. Só não prospera quem não quer, quem não quer se conectar com as pessoas que estão indo pelo mesmo caminho que você quer ir, quem não quer fazer as coisas. Eu tava conversando com meus sócios de, a gente está com a maior agência de lançamentos do Paraná. Antes eu falava do Sudeste. Aí eu descobri que é do Paraná. E até que alguém não vem e mostra um faturamento maior que o nosso, vou continuar falando que a nossa agência, a Ignição Online, é a maior agência de lançamentos do Sudeste do Paraná. A gente começou, sabe, com quantos? Com 24 mil reais dividido em quatro pessoas, em quatro sócios. 24 mil. Faz um ano e pouquinho, já fez aniversário, bichona. Pra quem falou que os meninos não iam durar. Só é o começo, mano. Aí as pessoas falam: maior em quê? Maior em faturamento, criatividade, disrupção. Se tu pegar os caras que estão do meu lado, mano, os caras é foda. Faz dois meses a gente foi buscar uma, a caminhonete do meu sócio que ele comprou. O cara andava de gol. Carrinho popular, agora tá com um caminhonetão de cento e poucos mil, quase duzentos mil. Uma Ranger top, o cara realizou, foi lá e pagou a vista, isso que é massa. O cara que não tinha dinheiro, que era endividado. Por que que você não consegue? Qualquer pessoa consegue, só que tem que querer de verdade. Eu tô aqui pra te ensinar. Eu venci, ó, você quer pra quem que eu dou pros meus alunos, ó, que faturam cem mil essa porra. Quer faturar cem mil, você consegue. Eu vou ter que fazer a de duzentos, não, eu acho que dá já vamos pular para um milhão, né? Tenho certeza que daqui um ano vai ter gente que faturou um milhão com esse negócio. É, tem aqui de 500, né? Fazer uma de 500. E quando você fatura 100 mil, eu tenho prazer de querer criar um negócio contigo. E pode ter certeza, tudo que eu coloco a mão dá certo. E se não deu certo, foi só um teste. Nós faz de novo até dar certo. Você tem que mudar essa mentalidade. A pobreza é só improdutividade. Comentei. Comenta lá na última. Se ter 10 comentários, estamos com 14 pessoas aqui. Se ter 10 comentários na última foto, amanhã às 8 horas, a gente se encontra aqui. O que, que você vai fazer? Comenta lá na foto e comenta o que, que você achou da live. Comenta lá no grupo. Quem está no grupo? Quem está no grupo vai lá no grupo e comenta assim. O que, que você achou da live? Por quê? Porque das vezes, nunca se sabe, o teu comentário vai salvar um morto. Às vezes o teu comentário que tu deixar lá no grupo vai salvar um morto que não apareceu para a aula de hoje e nem vai ficar lá salva essa, essa aula. O que o cara perdeu de aprender que hoje, às vezes ele investiria 500 reais numa palestra, mil reais numa palestra. Tem uma palestra que a Fernanda, foi minha aluna também, ela foi ali em Foz do Iguaçu, acho que ela gastou quase 15 mil. Pra tá estar lá junto, né, no movimento. O segredo está no movimento. Se tu perde o movimento, tu perde de ir junto com as pessoas. Aí tu só fica batendo palma pros outros que tiveram sucesso. Quando você não tem os próprios sucessos, tu fica batendo palma. Oh, parabéns, cara é foda. Eu sempre subo que ele ia conseguir, um cara inteligente. Eu, um cara inteligente, minhas notas eram tudo 6, 7 na escola. Entendeu? Salva alguém lá do grupo. Pensa assim, eu vou comentar aqui, esse cara vai acordar. Deixa eu só conferir aqui quantas pessoas tem lá naquele grupo. Tem. 45 pessoas. <laughs> Menos da metade tá aqui. E certeza que não vai vir todo mundo. Eu lembro que quando eu comecei a vender seguidor, eu queria ensinar um negócio para todo mundo da minha família, né? E eu mostrava, eu falava, cara, cria uma conta do Instagram posta utilizando as hashtags, engaja a publicação pelas posicionadas mais relevantes. Esse tipo de cliente que você tem que pegar, olha lá, quando o cara quiser, assim tu fala isso. E falava, sabe quantos que vieram? Olha, de 10 parentes, teve dois. Tem o um depoimento do Aliff, o Alf é meu primo. No ano passado a gente foi junto fazer uma aula de mergulho lá em Florianópolis. Cara, foi muito massa. A gente ficou uma hora atravessando o. A, de... a mar adentro, na maré, assim. Deu até vontade de vomitar, mas é tão bom. Aí a gente foi lá numa ilha, onde tem uns negócios mais bonitos água clarinha. Tem um pormenor? Olha. Solta aí pra galera ver. Nove mil de venda. Deu mais de 300% de lucro. Se tu falava, vai sair do emprego, eu pensava, não, como é que eu vou sair? O garantidinho fácil. do mês ali, ó, contadinho. Esse aqui é pra água, esse aqui é pra luz, esse aqui é pra aluguel. Um dia eu tava assistindo a live. E bem naquele dia eu tinha recebido. Eu conversei com a Raquel, falei, vamos comprar esse curso aí. Deixei ele pagar uma cor de luz. <laughs> Começo a o curso, tá? Começamos a trabalhar, mexer. As coisas foram foi entrando na mente de uma forma bem rápida. Falou, tá, me manda os dados bancários. Mandei os dados bancários, ele fechou, depositou. Saí berrando. Mandei o comprovante pra todo mundo. Mandei o comprovante pra minha mãe, pra minhas irmãs, meus cunhados. Uhum. Morto? Esse é meu primo. Eu ensinei de graça pra ele. E ele não fazia, não fazia. Eu falava, mano, faz assim, faz assim. E o cara não ia pra frente. Falei, tu vai sair desse emprego amanhã, filha da puta. O cara trabalhava numa fábrica de, shop, de fazer chopp. E ele falava, meu Deus, mas os meus patrões são gente boa. Eu falei, mano, são gente boa, então eles não querer que tu prospere, que tu tenha teu próprio negócio. Hoje, ele pega chope. Lá da, da onde que ele trabalhava, para vender no bar dele. Ele montou uma distribuidora de bebidas, investiu em, acho que foi mais de 20 mil só em Câmara Fria. Aí botou mais congelador, estoque, eu acho que já deve ter passado de 40 mil de investimento, que ele fez o negócio dele. Aí eu te pergunto, da onde que vem esse dinheiro? Venda de seguidor. É esse que é o poder de transformação. Às vezes você, só precisa, às vezes você reclama que não tem dinheiro para fazer alguma coisa que você gosta. Mas é porque você não faz o que vai ter alavancar, depois você canaliza quando onde você quiser, mano. Um exemplo, todo o dinheiro que eu ganho com a venda de seguidor, eu invisto no que eu gosto. Eu gosto de brinquear carro, eu gosto de brinquear lote, eu gosto de comprar casa e reformar para revender, é o que eu gosto. Você investe naquilo que você gosta. Eu gosto de mexer com essa parada de internet, de tráfego, eu gosto de fazer lançamento das pessoas. Se eu ver que tu é top para ensinar algo e que tu arde no coração de ensinar, a gente faz, se você não for aquela pessoa escassa de dinheiro, que tem medo de investir, porque o dinheiro é energia. Eu vi um post do seu, do dono da galo, é bem parceiro meu também, a gente troca umas ideias, -meia, e ele falou assim, dinheiro guardado é dinheiro morto, não serve para nada. Você tem que ter, aprender a poupar, mas é poupar pra você investir em algo. Tem gente que quer poupar, mas não sabe nem pra que, que quer poupar. Muito massa o, o. Me destravou demais. Você não o nome do Luiz, Luiz Guilherme. Ele me levou pra conhecer a Gaã E eu fui lá, conheci cada parte. Ele me, levou, ele me levou por dentro. Cara, como é bom eu que trabalhava nessas firmas, mano. Trabalhava fudido. E eu vendo assim, todos os meus amigos da antigamente que trabalhavam comigo em outras firmas. Às vezes uns trabalhando lá e cumprimentavam. Os caras achando que eu ia lá trabalhar. <laughs> Que eu ia lá trabalhar e o cara me mostrando. É muito massa. A tua vida pode mudar num percurso de um ano. Uma descida, não espera acabar o ano. Já inicia com pressão aqui, ó. Eu tô aqui pra te ajudar. Você vai criar o Instagram, você vai pegar o painel, você vai prospectar cliente e você vai começar a fazer dinheiro nessa porra, caralho. O que, que tá impedindo esses bloqueios de bosta? Joga tudo para lado, se desconecta desse povo que não fala que vai dar certo e começa a fazer. Já te falei o que, que você precisa. Amanhã a gente vai destrinchar cada parte disso. Só depende de você. Vocês têm que querer, têm que arder essa vontade. É muito simples você fazer as coisas. Fechou quem vai estar tá comigo aqui amanhã, comenta, certeza que eu vou estar tá aqui. Só para me saber quem que tá comprometido. Comenta aqui, certeza que eu vou estar tá aqui. Mas não seja só ar quente assim da boca. Se comprometa. O teu cérebro vai querer achar uma desculpa. Ah, vou ter que fazer outra coisa. Ah, não vai dar, não sei o quê. Quem vai estar tá comigo que se comenta? Eu vou estar tá aqui. Vamos ver se alguém já comentou na, na foto lá. Olha. Um. Teve um só que comentou. Eu vou surfar a onda. Um. Ah, não, dois. Eu vou surfar só onda. Um. Depois vocês comentam. Na última publicação, comenta. Eu vou surfar só onda. Um. Se ter 10 comentários. Amanhã, às 8 horas, a gente se encontra. De, tem, mas tem que bater 10 comentários. 10 comentários. O grupo tá aberto lá para vocês comentarem também o que vocês acharam da aula. Até vamos ver se eu consigo deixar o link do grupo aqui para quem não entrou. Quem não entrou no grupo entra agora, que eu vou deixar o link. Vou colocar até como o perfil de venda de seguidor aqui, ó, só para vocês, vocês verem. Cadê aqui? Aí vocês podem dar uma olhadinha. E se vocês quisessem, já copio e modela mais ou menos assim o perfil de vocês. Vou deixar o link aqui, espera lá. Vou comentar mais oito vezes. Ó, esse aqui é o link, ó. A Camila vai fixar. Quem não entrou pro grupo, entra lá pro grupo e salva o um morto. Lucas, por que, que você faz isso? Cara, se não for para salvar as pessoas, se não for para ajudar, eu nem faço o que eu faço hoje. Tem gente que fala assim, ah, só faz pelo dinheiro. Qualquer um dos meus negócios que você vê eu fazendo, eu faço muito mais dinheiro do que tá ensinando as pessoas. Eu tenho meu treinamento, tenho as mentorias, tenho os cursos. Mas eu poderia estar fazendo qualquer outra coisa, mano. Isso aqui eu faço porque eu gosto, porque eu amo. Eu amo destravar as pessoas. Ah? Ninguém está conseguindo entrar? uma não. Vai no link da minha BIO, que eu acho que vai estar o grupo lá ou nos stores do Instagram. Em algum store vai ter o link do grupo. Entra lá no grupo, vocês já podem sair no da live e comenta lá no grupo do WhatsApp. O que você que achou dessa live? Fala assim, mano, que aula foda. Aí comenta os insights que você pegou. Pra trazer gente para aprender amanhã. Beleza? Vou esperar vocês lá e comentar. Vamos lá no grupo. Comenta no grupo. É duas tarefas vocês me ajudam, eu ajudo vocês, pode ter certeza. Eu já passei pelo processo. Eu sei exatamente o que tu tem que fazer em cada etapa se tu quiser fazer de 100 a mil reais por dia. Eu sei exatamente o que tu tem que fazer. Ah, Lucas, eu tô muito velho, eu tô muito novo. Não tem idade, mano. A tua alma nunca fica velha. Se o teu corpo estiver aguentando o tranco ainda, tua alma nunca fica velha. A tua alma só fica velha quando... Atualmente está aprisionando ela. Olha lá. Já tem gente que foi comentar lá. Isso aí. Comenta lá no grupo lá. Eu não vou ficar pedindo aqui. Se der 10 comentários na publicação e seis é comentar lá e salvar algum morto lá do grupo, a gente se encontra aqui amanhã. Aqui o que que a... Aqui o que a minha aluna de mentoria comentou aqui agora. Saca só. Olha Emanuel, ó. Dá para ver aí? Dá para focar? Me mandou agora, ó. 96. Bota lá nove. e 96, ó. Tô nem postando mais, só colocando sem curtidas por dias nas postagens ranqueadas. Comecei a gerar um conteúdo no TikTok, mas é hater demais. Vende, porém tem que saber lidar com o povo. Ela colocou que ela Vendi bem hoje novamente. Vendi bem hoje novamente. Essa mulher aqui, ela já fazia 30 mil reais de vendas, só de venda de bm pro Facebook. Agora começou a vender seguidor. Por que, que as pessoas conseguem ter resultado rápido? Mano, porque é o é um negócio é escalável. Troca. É escalável, não tem nada que, que te impede. Alguém sabe o que é a escala aqui? Eu vou ensinar pra vocês o que é a escala, vocês que ficaram aqui até agora. O que, que é a escala? A escala é o seguinte: para você pegar e vender tênis, você tem um custo por cada tênis. Aí você tem que ter estoque, você tem que ir lá comprar. E você vai comprar um monte de tênis. Aí você vai ir lá na tua loja e vai colocar para vender. Cada pessoa que compra esse tênis se for de outra cidade, tu vai ter que ir no correio e mandar entregar, se você quiser vender através da internet. Agora, presta atenção no seguidor. Se a pessoa te compra um pacote de seguidor, vou colocar aqui um pacote de mil, que é o que a gente mais vende. Eu vendo a 45 reais. Se a pessoa compra um pacote de mil seguidor por 45, eu não preciso sair de casa, eu não preciso ir no correio, eu não preciso entregar eu não preciso nada. A única coisa que eu preciso é abrir o painel e clicar num botão. E já está feita a vendo o dinheiro na minha conta. A única coisa que eu preciso fazer: se você for vender um tênis, aqui ó, um tênis. Você vai vender um tênis lá. Vamos supor que o tênis está 200 reais. Você pagou 50 reais no tênis, você vai vender por 200. Acho que nem é bem menos a margem de lucro de um tênis. Mas só supondo. Você vendeu um tênis, aí você vai ter que entregar esse tênis, correio, tu vai gastar 30, 40 reais para entregar no correio, vai ter que embalar na caixinha e vai mandar. Agora, se tu vender mil tênis, tu vai ter que fazer o mesmo processo com cada um dos mil tênis. É muita logística, é muita coisa. E você que vender mil seguidor e vender 100 mil seguidor, tipo o que eu já fiz venda para um jogador de futebol, para blogueira, é o mesmo trabalho. 100 mil seguidor, tu pode vender, sei lá, por 10 mil reais. Ou tu pode vender selo pro Instagram. Tipo, é o mesmo trabalho. O trabalho que tu tem de vender 45 reais é o mesmo trabalho que tu tem de vender 10 mil reais. Isso que é escala. eu não Depois que eu descobri o que é escala, eu não perco mais meu tempo com coisa que não é escalável. Não perco mais meu tempo depois de escalar Se tu começar a participar das minhas aulas... E assistiu. A única coisa que eu te garanto é micro resultado diário. Você não vai explodir um milhão assim do dia para noite, mas cada aula tu vai pegar uma sacada diferente. Você vai pegar micro resultado. Mentoria. Eu vou começar. Eu vou ver se eu faço uma mentoria em grupo com vocês. Mas mais para frente. Mas quem quem tem interesse em mentoria, treinamento, qualquer coisa minha Manda um direct no meu Instagram e fala assim: me coloca na lista de espera. Me coloca na lista de espera. Eu até estou eliminando um povo da lista de espera que não, nem assista as lives gratuitas e quer pagar no negócio. Eu não quero teu dinheiro, eu quero que você aprenda, caralho. Porque quando você aprende, você vai transbordar mensagem, você vai impactar outras pessoas e você vai trazer mais gente para o negócio. Quando você é um aluno meu e você aprende a fazer o um negócio, o teu resultado vai me trazer mais 10 alunos. Só que quando você é um aluno meu e se não gera resultado, que é o que eu não quero, se é ser alguém que acaba com a minha marca. Entendeu? Eu não quero teu dinheiro. Eu quero que você gere resultado. Beleza, gente? Oh, tem até um treino do Telegram que eu compartilha esses vídeos ao vivo com outras pessoas para que elas também possam assistir. Treino do Telegram. Vamos ver se o pessoal comentou lá no grupo. Ó, aula top. Aula top. Quem não comentou lá no grupo... E, ou quem não tá no grupo eu vou colocar um eu vou fazer um stories, já tem na verdade se eu vou finalizar essa live ela não vai ficar salva, quem perdeu o comecinho ele perdeu amanhã às 8 horas, anota aí na qual colhe é assim ah, pode mandar um direct ali. amanhã às 8 horas ou 8 e 10 por aí vou marcar para as 8, só se der um imprevisto a gente atrasa um pouquinho, mas é normal Amanhã às 8 horas a gente se encontra aqui. Vou te ensinar. O passo a passo dessa parada aqui, ó. Como posicionar teu Instagram, Conta do Banco e Painel. Se não der tempo, aí eu faço uma outra live na quinta-feira. Beleza? Mas eu creio que vai dar tempo amanhã de você já iniciar e já começar a fazer tuas vendas. Beleza? O teu sucesso só depende de você. Não bota o teu sucesso em outras pessoas, mano. É você fazer o que precisa ser feito. Eu te dei uma tarefa hoje pra você fazer. Se você não dá conta nem de querer salvar outra pessoa, se é alguém tão escasso que eu nem te quero perto de mim. Pessoas que não gostam de transbordar, ajudar outras pessoas. Eu faço bastante doação, né? Você me vê por aí. Qualquer sinal eu pego eu tô dando 100 pilas, 200 pilas, 50 pilas. Posto de gasolina. Eu não gosto nem de falar disso. Às vezes eu posto um videozinho Aí tem gente que é tão escassa, ela quer, ela quer falar assim, o que uma mão dá outra não precisa saber. Eu já olho na cara da pessoa que ela é escassa. Ela tá fazendo nada por ninguém e ainda critica quem faz. Eu tô nem aí. Eu prefiro queimar minha reputação, ajudar alguém, mesmo que eu mostre, do que não, não mostrar e não ajudar. Mas eu tô sempre fazendo ação, ajudando. Se você é alguém que gosta de ajudar as pessoas, manda lá no grupo, o que, que você achou da aula? Tipo, faz um comentário lá para salvar as pessoas. Porque às vezes as pessoas estão lá no grupo, entrou 45 pessoas para aprender. As pessoas não dão conta de acordar. O Facebook é muito mais gostoso, ficar girando o feed. Comenta lá, abre teu coração, faz uma ação para levantar aquele povo. Beleza? Olha lá, mais um comentário. Isso aí, gente, comenta lá. Tá aberto o grupo? Então é o grupo errado. Tem que entrar na... O link da bio não tá. O link da bio é do, da minha turma do empreendedor online. A galera do empreendedor online. Não é o grupo da, dessa semana aqui que eu tô fazendo. Olha lá, um comentou aqui, ó. Isso aqui é da, aqui da região, código 46. Não vou conseguir ver a aula. Tô trabalhando. Cada um tem a vida que merece. Por isso que eu digo. Qual que é a tua prioridade hoje? Talvez hoje a tua prioridade seja o teu trabalho. Eu faltava no serviço para assistir aula. É, os stories tem. Mano, o cara, humildemente, ele comentou assim, não vou conseguir ver a aula porque estou trabalhando. Esse cara ainda não sabe calcular o custo de oportunidade. Puta que pariu, cara. Eu lembro que eu passei na frente da empresa que eu trabalhava, eu ganhava R$1.040 por mês. Tempo atrás, eu vou até falar o nome do cara, o Alex. Ele não tá nessa aula aqui nem a pau, né? Então ele não vai ficar mal com isso. Aí encontrei o Alex lá na frente. Eu olhei ele com aquela camiseta. Falando mal da empresa, reclamando do serviço, que é difícil e tal. Só que ele continua lá. Naquela mesma situação que eu odiava. Isso que me indigna. Puta que pariu, mano. Eu também tava nessa situação, só que eu tomei uma decisão de sair. E o cara lá. Aquele dia que eu vi o Alex lá, mano, eu consegui ver a minha vida no futuro. Sabe o que é ver a tua vida no futuro? Como que ela ia estar se eu não tivesse tomado uma decisão? Ia estar igualzinha a vida dele. Eu não julguei, não falei nada. Eu vou falar isso várias vezes, cada um tem a vida que merece. Só que eu vi ele lá naquela situação que eu odiava, que ele odeia, só que ele estava lá. Por quê? Porque ele tinha que trabalhar, ele tem que trabalhar. A vida dele é trabalhar. É foda. O cara me mandou mensagem agora aqui. Não entrou pro grupo e mandou aqui, ó. Não vou conseguir ver a aula, tô trabalhando. Olha o horário. 9 e 50 Ele mandou, era 9 h O cara trabalhando nesse horário, isso não é vida, mano. Deus livre. Olha lá, o outro que acorda, gente. Com quem está estendendo a mão, que top. quem comentou que está pausado o vídeo, vai assim mesmo. Amanhã nós tentamos dar uma melhorada. Mas hoje a gente rodou um MVP. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham curtido essa live. Se você quer surfar essa onda, comenta na minha última publicação aqui do Instagram. Fala, eu vou surfar essa onda. Vai lá agora, eu vou surfar essa onda. Não bateu 10 comentários. Se bater 10 comentários, eu vou surfar essa onda. Amanhã eu faço uma outra live. Para explicar cada centímetro, cada centímetro do que tu faz com o Instagram para atrair cliente, cliente que paga bem, cliente que vai te colocar dinheiro no bolso. Cada centímetro das contas do banco, isso aqui é bem simples, e cada centímetro do painel. Se pau mostra até na tela do celular como que tu faz. Beleza? Esse é o pagamento que você tem que fazer. Tem que pagar a live. Quem já, come, quem já comentou, é, comenta aqui na live, fala, eu já comentei. Só para mim saber. Assim eu já comentei. Ó, eu pedi o link pelo direct. Isso! Quem pedir pediu pelo direct, eu mando o link do grupo no direct. Aí vocês deixam um comentário, pica. Pica. Por isso é, por hoje é só, quem quer? Quiser fechar a live. Já pode fechar? Eu só vou fazer uma revisãozinha de novo da aula. E deixa anotadinho aí. Se bater 10 comentários, amanhã a gente se encontra às 8 horas. Ó, eu já comentei. Quem já comentou na última publicação aqui no Instagram, comenta é assim: Eu já comentei. Só vou revisar aqui, essa live não vai ficar salva, tá? E a gente se vê. Como um bom professor, sempre revisa. Para quem quer minhas aulas, para quem quer o meu Instagram, Tá desempregado, quer empreender, não quer empreender, para de me assistir. Quem não é empreendedor vai ser sofredor. Vai ser trabalhador. Entenda? O trabalho tem que ter data para acabar. Trabalho. É burrice. Trabalho é tolice. Só que você tem que trabalhar pra quê? Pra aprender. Aí é top. Agora, quando você trabalha só pra pagar conta, quando você trabalha só pra... Sei lá. Porque você acha que você precisa? É tolice, mano. Trabalho pra quê? É pra aprender, é pra pegar código. Pra quê? Pra depois você ter um alvo. Pra você empreender depois. Então, trabalho, coloque data que você esse trabalho. Chegou a hora de você empreender, nós estamos tá na revolução digital. Você precisa mudar a realidade da sua família. Olha o teu filho, mano. Ele merece estudar numa escola boa. Você merece lá num carro top. Você merece ter liberdade mental para você, sei lá, se é espiritual, vai conhecer aquelas paradas lá em Jerusalém. Vai viajar para lá. Se é alguém que gosta da arquitetura, vai lá para Roma, vai para o lugar, vai se conectar com a tua essência de verdade. O que, que tu gosta de fazer? Ah, Lucas, eu não sei o que eu gosto, porque você não se conectou com pessoas ainda. Quando você conectar, cada pessoa tem uma chave que vai abrir uma outra porta na tua vida. Então, trabalho, ó. Tá, para acabar. empreende. Depois que você começar a empreender, você vai fazer que nem eu faço, que nem várias pessoas que ganharam dinheiro com o, vendo, o seguidor faz, que é investir. Aí você começa a investir, começa a patrimonializar as coisas, começa a comprar o que você quer comprar. Pegou? Então, isso aqui. Quer empreender, tá aqui comigo. Ou já tá empreendendo. Top. Se você já tá empreendendo, toca aí. Tamo junto. Você já é dos mil. Eu não sei se você sabe, mas 5% do mundo. 5% não. É 2%? É 2% do mundo, do mundo inteiro. Ganham mais de 28 mil reais por mês. 2, é 2%, por é 2% do mundo, mano. Aí você fala assim, viu como é, que é normal ser pobre? Só na tua casa que é normal. Jesus falou assim, ó, Vocês comerão o melhor dessa terra. Jesus, Deus falou que você veio para dominar sobre todas as coisas. Ah, você quer ser dominado? Deus me livre. Revisando rapidinho. Rampada, rampada tá em conectar com outras pessoas, das vezes você me assistindo aqui, seja uma rampada na tua vida. Você ficou a vida inteira, assim, ó, ninguém te mostrou oportunidade de nada. Aí de repente você conectou com o Lucas, montou um negócio e o negócio explodiu. Em um ano. E essas três coisinhas que você precisa para você começar. Amanhã a gente destrincha isso aqui. Beleza? Ensinei mais alguma coisa? Ah, falei do painelzinho aqui. Ih, falei até de escala. Puta que pariu, ensinei demais hoje. <laughs> Veja um vídeo sobre escala. Vocês vão aprender um pouco mais o que é escala. Tamo junto. Até amanhã. Vamos ver se deu os comentários aqui só antes da gente finalizar. Não deu 10 comentários. Comenta na última publicação. Comenta assim: Eu vou surfar essa onda da internet. Se der 10 comentários, amanhã nós estamos de volta. Pau no gato. Pode finalizar? Tchau. Boa noite. E deixa eu finalizar com uma frase aqui. Pera, eu vou finalizar com uma, com uma oração. rendo graças ao Senhor, porque o Senhor é bom e sempre nos ouve. Eu renovo a partir de hoje o meu espírito, que é a direção, que é onde eu tenho que mirar, que é onde eu tenho que caminhar, que é onde que eu tenho que ir, que eu tenho que ir. Eu renovo a minha alma, que é esse campo de energia, que é o governo sobre o meu corpo e renovo também o meu corpo, a minha energia. Eu vou começar a me exercitar, vou começar a fazer um exercício. Eu vou mudar de vida. Eu mereço mais da vida. Eu vou colocar o meu corpo para ser escravo da minha alma. A minha alma deseja mais, a minha alma quer explodir, a minha alma quer, quer explodir em ideias. Quer transbordar energia no mundo. E o meu corpo vai ser um escravo, ele vai se submeter, ele vai fazer o que a minha alma quer. Se a minha alma falar para ele fazer uma conta do Instagram, ele vai criar. Se a minha alma falar para ele fazer tal coisa, ele vai fazer. Ele vai parar de ser um procrastinador, vai parar de ser um preguiçoso. E a partir de hoje eu vou renovar a minha vida. Boa noite para você, tamo junto e se Deus quiser a gente se vê amanhã. Tchau. Pode.